Sim, Minecraft Let's Plays, o gajo chama Obrovski Vivo TNT. Pronto, eu tenho ideias. Ora, mas eu tenho outro podcast. Por isso não irão. Blackberry Pedro. Vamos adorar nesse caco. Desde que eu sempre não vou de alterar se está me co. Se está me. Por anaria, é o que estou a dizer, só ir de Nietzsche. Para os tucentos de lixo. Que se você por uma virada, grita like, ou ver, é só uma última. Ah, tchau!